já estão posicionados no campo os treinadores e a juíza para esta competição. E agora vem entrando as atletas para a primeira disputa do dia, a única disputa da fase de oitavas de finais. Elizabeth Barleon, 33 anos de idade, é número 12 do ranking mundial. Jaka Musilova, 25 anos de idade, número 9 do ranking mundial. Vamos à primeira flecha deste dia. Nova de número 2, Jaka Musilova, disparando 8 pontos. Agora Elizabeth Barleon. 5 pontos. Pontos da arqueira Musilova. Seis pontos agora de Barleon. Duas flechas à direita e um pouco baixas no alvo. Seis pontos, o vento já atrapalhando as arqueiras desde o início dessa manhã. Nove pontos. Ladies and gentlemen, this is the first match of the day. The only in the 1/8 elimination rounds. The next matches will be in the quarterfinals, so we're about to see who in this match will be moving for the quarterfinals, so we can have defined all the matches for the quarterfinals. Vai iniciar no alvo de número 1, Elizabeth Barleon. O placar 24 a 20 em favor de Musilova. Seis pontos à direita do alvo. As competições que teremos aqui, categoria W1, os alvos estão posicionados a 50 metros de distância e medem 80 centímetros em seu anel de menor pontuação. Os anéis nas cores brancas, preto, azul, vermelho e amarelo são anéis concêntricos e as pontuações vão aumentando
à medida que se aproximam do centro. Tem duas flechas no anel preto. Aliás, uma no preto e uma no azul. Arqueira Musilova, novo número 2. 9, 8, 7, 6. Para Elizabeth Balion. Tirando mais uma flecha, 6 pontos. Tem 21 pontos no total. Tcharka Musilova com duas flechas, uma de 4 e outra de 5 pontos. Marcando 9 pontos agora nesta flecha, tem 18 pontos. Ela tem então 42 no total contra 41 de Elizabeth Barleon. E a competição que teremos hoje consiste de 5 séries de 3 flechas. Cada arqueira vai disparar no total então 15 disparos. E as flechas são somadas até o final da disputa. Vence a arqueira que obtiver mais pontos ao final de 15 tiros. Cada arqueira tem 20 segundos para realizar um disparo. No caso, se a flecha for disparada depois do tempo de 20 segundos, a arqueira é penalizada, onde a flecha de maior alvo na série, de maior pontuação no alvo, na série onde ela infringiu o tempo, a flecha de maior valor é descontada. Iniciando agora a terceira série. Quem começa disparando? Elizabeth Barleon, novo de número 1. Sempre quem inicia disparando é quem está em desvantagem no placar. E no caso de empate na pontuação corrida, quem inicia disparando é quem começou a prova originalmente. Tem 6 pontos, Elizabeth Barleon. Uma flecha de 4 pontos atingindo o anel preto na parte superior do alvo. 6 pontos agora na francesa. E a categoria W1 consiste de atletas com lesões mais graves do que as das categorias Open. Normalmente, os atletas com lesões na coluna uma parte mais alta da sua coluna são considerados qualificados para esta categoria atletas que têm deficiências na parte superior e inferior do corpo, tanto como lesões da medula, como também de amputações em membros inferior ou superior. E superior, aliás. Para os arqueiros da categoria número W1, é permitido o uso tanto do arco recurvo como do arco composto, com uma limitação de 45 libras de potência máxima para ambos os arcos. No caso do arco composto, não é permitido o uso de lentes de aumento no seu aparelho de mira. E no caso do arco recurvo, é permitido o uso de disparadores mecânicos. Temos 61 pontos em favor de Elizabeth Barleon contra 58 de Tcharka Musilova. É a arqueira da República Tcheca que inicia com 5 pontos.
Allez. Encore. In this category, W1, the archers may shoot with either the compound or the recurve bow, limited to 45 pounds. In the case of the compound bow, they are not allowed to use any magnifying lenses in their sights. In the recurve, they are allowed to use release 8. With this 9 possible 10 points, Mosilova with 79 points on the board. Elisabeth Barlion from France, 81 points. And you are listening to our Target Radio 2016, tune it on 96.9 FM. Make sure to follow us on Twitter using at Target Radio 2016 and drop us a message using the hashtag Target Radio 2016. Não se esqueçam então de seguir a gente pelo Twitter usando também a hashtag Target Rádio 2016 para deixar suas mensagens. Assim a gente pode ficar sempre em contato com vocês. E teremos sorteios de brindes durante todo o dia. Então fique sempre ligado e vá respondendo as perguntas que eu farei aqui pela nossa rádio. Não esqueça de postar suas fotos também, assistindo as nossas disputas aqui no campo. Sempre usando a hashtag Target Rádio 2016, hein? Quinta e última série dessa primeira disputa. Charka Mosilova, da República Tcheca, a disparando 8 pontos na sua primeira flecha. 7 pontos, Elisabeth Barlion. Depois sua última flecha desta série e também da disputa, Charka Mosilova, 106 pontos. Elisabeth Barlion, que tem 93 pontos, não consegue mais alcançar a pontuação. Então a vitória nesta primeira disputa, 106 a 100 pontos de Elisabeth Barlion da França. Parabéns a essas duas arqueiras. Parabéns a Charka Mosilova, que vai avançar para a fase de quartas de finais.